No vídeo de hoje, vou fazer um vidinho diferente, tá? Não vou falar sobre ave, eu vou falar sobre cavalo. Quanto custa para ter um cavalo? Quanto custa para manter um cavalo, né? Esse aí todo mundo, bom, pelo menos quem é inscrito no canal, sabe que esse é o Barão. O Barão, ele tem 14 anos de idade, ele é um manga larga paulista. A marcha dele é trotada. Ele é um cavalo bom para passeio e para trabalho. Quanto custa um cavalo? Ele é um cavalo que vale 7. Ele vale 7 mil reais. E quanto custa para manter um cavalo desse? Para quem tem espaço, tem fazenda, tem rancho, ou qualquer outro lugar assim que tenha espaço que suporte assim um cavalo, que seria um espaço bom para aguentar um cavalo, pelo menos uns 500 metros quadrados, tá? Sai mais barato, porque daí o seu custo vai ser só a ração. Agora, para quem tem que pagar um lugar para o cavalo ficar, aí já sai um pouquinho mais caro. Aqui no Rancho da Mata em Monte Mor, a gente paga R$ 500 por mês. Esses R$ 500 por mês, tem gente que pensa, nossa, R$ 500 por mês, né? Quanto dinheiro? O trato que eles dão aqui, o cuidado que eles dão para o animal, é muito bom, então acaba compensando. A gente pode ficar aqui um ano sem ver o cavalo, como já aconteceu, e voltar. O cavalo vai estar gordo, vai estar bonito, vai estar com escovado, tomado banho, com a ferradura trocada, tosado. Então é um dinheiro que compensa, tá? Pagar aqui compensa. Nesses R$ 500, o que que tá incluso? Eles tosam o animal uma vez a cada 15 dias ou uma vez por semana. Eu não lembro ao certo, mas é mais ou menos isso. Eles dão um banho no animal. Ainda tá incluso a ração, o feno e cana. Sem contar que se o cavalo precisar de vermífugo, eles avisam. Se precisar de alguma vacina, eles avisam. Se precisar fazer dente, eles avisam. Para quem não sabe o que é fazer o dente do cavalo, com o tempo, eles não mastigam assim para cima e para baixo. Eles mastigam meio assim, ó. Eles não mastigam só assim, eles mastigam assim. Então, nesse mastigar assim, o dente começa a ficar com ponta. E essa ponta começa a machucar a gengiva deles. É quando atrapalha no freio, o cavalo para de responder a comandos. Então, fazer o dente é lixar essas pontas. E tudo isso eles avisam pra gente. Tirando os R$ 500, tem mais a ferradura. A ferradura tá em torno de 130, mas essa já não é por mês. Você vai ferrar o cavalo, dependendo aí da quantidade que você usa, uma vez a cada 5 meses. Se o cavalo fica parado, uma vez a cada 6, 7, entendeu? Depende mesmo da quantidade de vezes que você usa o cavalo. E é isso, para ter um cavalo é isso aí. A melhor parte mesmo é andar. É andar e ver esse bichão bonito aí. Né, Barão? Agora vamos falar de sela de charrete. A charrete, uma charrete boa aí, mais ou menos, vamos colocar uns R$ 3.000. Isso, gente, charrete usada, tá? R$ 3.000. Tirando a charrete, já tem sela. Vamos colocar um jogo de sela com freio, com manta, tudo. Usado vai de 800 a 1.000. Novo, se você for comprar tudo novo, vai dar mais ou menos uns R$ 1.500 aí. Uma sela mais ou menos, tá? Sela de quarto de milha. E o vídeo de hoje foi esse. Daqui a pouco a gente vai dar uma voltinha no Barão. Acabamos de chegar aqui no rancho. Aí nós soltamos ele aqui no piquete, ó. Esse aqui é o piquete. Ele fica guardado na baia. E a turma do rancho solta ele no piquete uma vez por dia durante uma hora e meia. Para o cavalo poder tomar o sol, esticar a perna, tudo. Espero que vocês tenham gostado, tá? Não esquece de curtir o nosso vídeo, se inscrever no canal. E até a próxima!